Salve, rapaziada. Mais um vídeo aí pra vocês. Depois de muito pão, um mês, 45 dias, quase 2 meses já. Vou fazer um react de uma batalha da BDA, que é o Orochi, Douglas Jean, batalha de trio, correto? Orochi, Douglas Jean, Salvador versus Krauk, BMO e Alves. Então vamos lá, vou começar aí. Batalha que eu gostei. Vamos que vamos, quem começa? Já tira aí, quem começa? Aí, pede pra virar o som um pouquinho pro lado de cá. Pessoal que tá aqui na tendinha não tá escutando direito. Tá foda, mano. Vamos que vamos, tem que ser esse jogo, Orochi. Orochi, mano. E aí, família, gera a cama pra cima! Salvador começa! Quem quer minha batalha? Bom, grita sangue! Quero ver matar ele! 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 Mata ele, porra! Juntamente com meu trio na batalha, eu vou rimando aqui com meus amigos. Sabe aquela música lá balão? Ela nunca fez tanto sentido. Tá eu no meu trio, tá eu o Orochi, juntamente com o Douglasinho. Pode avisar, hoje é dia de assalto e eu vou roubar todo o hype pra mim. Demorou, vacilão. Só que aí tu esquece que tu cai numa ilusão. Salvador, fraco de resposta e ataque. Você tem dois chifres, um Tati, o outro Zaki. Tá ligado, meu parceiro Seringa, que minha rima é cabulosa. Falou que o chifre é Tati Zaki, me diz quando que tu comeu uma famosa. Respeita vagabundo, porra, pique de celebridade. Pode ir pra meu mano. Escuta, netinho, cê comeu, ela deu um pra outra. É o boca de pelo mais famoso do Brasil, tá ligado? É isso que eu falo e todo mundo já entendeu. Cê rouba o hype pro cê, porque cê não trabalha e vai fazer o seu. Com certeza, meu mano, só que você não passa de um neném. É melhor um cara comer a gostosa famosa do que não comer ninguém. Então, deixa eu falar pra vocês, porque eu sou do tempo do Racionais, sem Léo. Não vai deixar o seu freestyle na mão de um cara pálida de topete e gel. De topete e gel, pode pá que eu vou ser cruel. Rapaziada, vamos cobrar o time pra ele devolver o nacional do Coel. Ele não comeu uma famosa, isso é fato. Sabe por quê? Mulher pra nós é gente. Mulher não é comida no prato. Ô meu mano, ô meu mano, sem segredo. Yo, tá ligado? Vou rimando, ô meu mano, sem segredo. Como que ele não come ninguém, todo dia tá comendo os 5 dedos? Você tá tirando, sem maldade. Ô camarada, cê foi explanado. Isso é inveja, cê fala da mina porque você é um viado incubado. Cê tá ligado que eu cheguei rimando? Cê não entende na capela, mano. Cê tá puxando putaria, cadê o Salvador, representante da favela? E o bagulho eu vou te dizer, calma na rima bem bolada que na próxima rodada eu respondo você. Tá ligado, mano? Meu flow já saiu da vitrine. Claro que ele vai falar putaria, ideologia, sexo e crime. Favela é isso, meu mano, tu sabe. Essa é minha tropa e eu fecho com 15. Ele devolve o nacional do Coel e eu te devolvo a coça de 2015. Que eu falo agora? Pode pra que eu se
seguro. Esse B.O., cê sabe, pivete. Vou cobrar o Salvador, que perdeu pra mim e chorou na internet. Tá ligado? Então eu te falo, ó, olha só, tipo assim. Hoje era pra ser só revanche, só que infelizmente eu causo o seu fim. Só que eu não rimo no trap, irmão, mas tem um pra ceder. Aqui tem dois nacionais, deu um pro Coel, ainda sobra um pra você. Então vai tirando o cara. É isso, irmão, não tem rixa. Ele falou que vinha numa comida no prato. Assim falou a salsicha. Demorou. Bem inovadora a rima. Fechou. Aê, ele falou de nacional, só que eu sou Brasília, não ganho sozinho. É claro que tá sobrando um, eu esqueci de cobrar também um do Marinho. Ei, Orochi, eu fui te cobrar no tanque versus museu, mas tu viu o Johnny apanhando e em vez de ficar lá, você correu. Barulho pro primeiro round, família! Galera, é com vocês, vamos lá! Barulho pro Salvador! Orochi! E Domiazinho! Alves, BMO e Krauk! 1-0! Domiazinho, Salvador e Orochi! Quem terminou, começa, certo? O trio aí dos meninos vai começar, certo? Jogamos pra cima, geral! Geral, como pro alto! É nós que começa? Nós começa! Ela sentou e gostou, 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 sentou e gostou. Chega com nós, família, joga a mão pra cima e vem. Vai! Eles terminam lá embaixo, hein? Ah, é verdade. Eles começam. A gente terminou, né? Demorou. Vem, geral! Aí, ó, máximo respeito, Orochi, tá ligado? Não deixa pra depois. A batalha é de trio, problema de casal resolve lá fora, seis dois. Tá ligado? É isso que eu falo. Então, repara que eu digo agora. Cadê suas rimas na hora? Tá igual o Mike, que só decora? Mesmo Mike, vamos lá. Eu não quero falar nada desse Krauk. Irmão, você é só um pastel. Você tá falando pros caras resolver lá fora. E problema de trio vocês resolvem no motel. Então vai tirar o cara. Você tá achando que você é bom, mas não é. Irmão, você subiu aqui, mas só que nada vai te parecer, nem a sua fé. Ei, vocês querem brotar nessa? Eu não me atrapalho. Primeiro round rimando com o Mike baixo. Depois dizem que isso não é uma faça do caralho. Mas calma, chego já rimando, sabe, né, meu mano? Faço o ataque de Ace Blizz. Ei, quer resolver essa porra? O terceiro round resolve 2015. Microfone baixo, mas aqui pra mim tu não é sujeito homem. Nós cresceu na pista vendo uns relíquia rimando na roda sem ter microfone. Pega a visão, BMO, tá ligado você, papaloló? É MC Orochi aqui representatividade passando a visão para os menor. Os caras só citam água de salsicha, gritando com o nome do chegado. Se o Orochi tivesse água até a cintura, vocês dois já tinham morrido afogado. Tá de sacanagem? Por que não ganha na ideia? Vocês fizeram eles juntarem pra falar merda pra essa plateia? Porque o freestyle é arte. Dia e noite, noite e dia. Não importa se é gastação ou se é ideologia. Sabe por que vendo o Orochi rimando qualquer um contagia? É porque o mano subiu na vida e tá com dinheiro, mas veio da periferia. Favela venceu, caralho! Ele venceu, mas você não. Então relaxa e pega a visão. Deixa eu perguntar, tá ligado? Então responde, Lucão. Sabe que eu sigo pesado agora? Vou segurando e mando um like. Foi chupar o pau do Lucão pra ele te pôr no trio do hype? Termina aqui, dá pra acabar. Você quer um abraço? Que nada, irmão, agora é a sua hora de mofar. Você falando de Coel e Marinho, a bola dos dois tá parecendo um sofá. E você tá repetindo a mesma frase, igual frase de salsicha. Você é só um otário e com você eu nem tenho rixa.
Olha só, Jim, você falando isso fico triste de verdade. Parece que o tempo passou e quando ele passou você perdeu qualidade. Pelo amor, o bagulho que é verdadeiro. Se você quer uma ideia reta, filho, a gente resolve isso no terceiro. Ei, respeita vagabundo, não vou resolver no terceiro, é tapa na sua cara no segundo. Tá ligado que eu levo no freestyle, MC Orochi juntou com a Tati Zaki, disse que nós falamos merda, BMO, Alves e Krauk. Não, disse que cê fala merda, demorou, BMO é o Bizical, que melhor que você falou. Aê, chegou bem bolado, mano, cê já tá ligado que eu cheguei mandando no instrumental. Aí rapaziada, alguém já viu alguma batalha do Jim que ele não fala ganhei dois nacional? Antes dele ganhar, ele tava rimando um SKO. O Krauk tá reclamando de hype, parece que o jogo virou. Sem maldade, cê tá ligado? Ô meu camarada, eu não tolero. Vamos rimar no terceiro. Não, batalha errada, essa daqui foi 2-0. Vamos lá, família! Barulho pra rima de Alves, BMO e Krauk! Salvador Orochi do Brasil! Salvador Orochi do Brasil, próxima fase! Palmas aí pros meninos, mano! Hoje estamos juntos.